uma variação dessa expressão, que é para dar mais ênfase. Long ago, in Italy, né? Italy ou Italy, mais tipo uma área de Doru, né? Italy ou Italy é Itália. Então, long ago in Italy, há muito tempo atrás na Itália, é um vivia, morava. There lived a child, uma criança. Lembra que criança é child? Só relembrando, né? Child é criança. E criança, child. E crianças não é childs. Childs não existe, tá? Crianças é children. Plural de child, que é criança, é children, crianças. Father é pai. Grandfather é avô. Então o Antônio morava com o avô dele. E o avô dele, aí vai falar aqui, ó. A poor stone cutter. É um pobre, poor, a gente aprendeu que é pobre. Stone cutter. Stone cutter é literalmente, né? Stone. Achei que eu fosse espiar, não fui. Gente, agora eu vou. Já me arrumei, eu tô indo pra faculdade agora. Não tenho aula hoje, porém amanhã eu tenho apresentação do teatro e vai ser. Vai valer metade da nossa nota. Então a gente vai ensaiar hoje, por último, nós vamos alinhar tudo hoje. E espero que esteja tudo certo para poder amanhã a gente já apresentar isso com maestria, né? Pra gente tirar a nota máxima aí, porque querendo ou não, tá valendo essa apresentação e esse teatro 5 pontos, ou seja, metade da nota, né? Eu vou, durante essa semana eu tô estudando as minhas falas, ainda não memorizei, mas enquanto eu tô indo lá pra faculdade, eu vou aí memorizando dentro do ônibus. E vou refletindo, em casa também eu vou continuar fazendo isso pra eu não chegar lá e dar um branco, né? Então eu já me arrumei aqui, tô só esperando da hora de eu pegar o meu ônibus. Eu espero que não demore muito, porque eu não quero voltar tarde também pra escola, pra casa. Eu quero voltar tarde pra escola, fogo. É, eu já tô praticamente do jeito que eu iria, não com esses acessórios, mas com a roupa preta. E eu vou com a minha bota. E é isso, gente. Amanhã vai ser uma correria, porque eu vou ter estágio e apresentação da faculdade, que vai ser 6:30 da noite. Eu saio do estágio 5:40. Eu vou tentar sair mais cedo, umas 5:20 no máximo. Se eu puder sair 5 horas, seria melhor.
para eu conseguir chegar e alinhar com a galera, poder ajeitar também a minha maquiagem, que eu vou me maquiar um pouco, não muito, mas eu vou colocar algumas coisas a mais para ficar mais legal, né? Mais chamativo. E é isso, gente. Eu vou aqui ver a hora para eu partir. Acabou que o nosso ensaio durou até o final da aula, do que seria uma aula normal, então fiquei até mais tarde como eu não queria, porém foi necessário, né? A gente precisou alinhar várias coisas, conseguimos organizar várias coisas também e percebemos que várias coisas ainda não estavam organizadas, mas conseguimos pontuar tudo isso. E agora eu vou deixar vocês com alguns pedacinhos do que foi a nossa apresentação final com nota máxima. Muito bem, agora iremos entrevistar outro adepto à greve, o senhor Pulo. Boa noite. Boa noite, esqueci. Senhor Pulo, pode nos contar qual a sua opinião a respeito dessa greve? Sim, primeiramente é uma iniciativa do coração e nós estamos intimamente ligados. E é isso. Se ele parar, mesmo querido, eu também vou parar. Porque não tem como eu continuar sem movimento de sangue. Como é que eu vou fazer minhas trocas gasosas? Eu entendo. Mas isso é uma decisão sua ou apenas porque sem o trabalho do coração você também não consegue trabalhar? Na verdade, os dois, né? Porque sem o trabalho dele, eu não funciono. Porém, eu também concordo com a motivação dele, porque o Bob já tá com uma ajuda extremamente sedentária. Eu não consigo utilizar minha capacidade total. Eu tô aqui. Eu tô em desespero. Entendo, mas você não acha que a greve pode piorar a situação? Piorar? Quem te falou isso? Sério? Ele sempre fica falando essas coisas pra desmotivar a gente. Eu acho ele um cara muito desmotivado. Né? Ele fica preguiçoso, fica ali deitado o tempo todo. E eu ali querendo exercer a minha capacidade, ele fica com aquela preguiça, querendo ficar deitado o tempo todo. Eu não concordo com as motivações dele. O coração que está correto, nesse caso. Então eu acho que se a gente não tentar, não vamos saber se essa greve realmente vai ser uma coisa boa ou não. Que eu acredito que vai ser boa, porque... Entendeu? Eu entendo. Bom, eu espero que tudo seja resolvido e que não tenha necessidade de uma greve. Eu também. Obrigada, senhor Fumão. Tenha uma ótima noite. Muito obrigada. O coração, ele não entende. Ele é idiota, tem que parar, não tem que parar. Eu vi, seu imbecil. Olha, seu. Uma eternidade depois. Bom dia, gente. Hoje eu tô com muita preguiça. A semana passada foi de muita preguiça também. Nossa. E muita coisa para fazer, muita coisa ao mesmo tempo. É, período de prova, finalizei o período de prova, amém! Acabei, estou de férias, pelo menos da faculdade. Não preciso fazer mais nada, agora só esperar... Eu vou ficar 2 meses de molho, sem faculdade nem nada, porque ainda está tendo coisas lá na faculdade, porém as minhas turmas não vão fazer mais nada, já finalizamos todas as provas, né? E eu tô com muita preguiça mesmo. Só que eu tenho muita coisa pra fazer, muito trabalho pra entregar, no caso, trabalho de trabalho mesmo, não trabalho da faculdade. Então eu tenho 2 encomendas pra fazer, que eu já tô em produção.
Tanto que eu tive tanta coisa pra fazer semana passada que eu não consegui nem fazer vídeo pra vocês, nem produzir esses vídeos pra vocês, né? Tanto desse canal aqui, quanto do meu outro principal lá, que é o Dedê Tutoriais, onde eu compartilho os tutoriais de macramê. Agora, eu vou ter que... Mais tarde, eu vou ter que lavar roupa ainda do estágio, que era pra ter lavado amanhã, só que eu não consegui... Era pra ter lavado ontem, só que eu não consegui lavar. Eu tava continuando com preguiça, não lavei, por preguiça mesmo. Não foi por outra coisa. Aí eu falei, cara, é domingo, eu vou ficar quieta, no final de semana eu vou ficar quieta, apesar de eu querer ser produtivo o tempo todo, toda hora, não dá, né? Uma hora a gente tem que parar e descansar um pouco, porque senão dá tilt, dá curto-circuito. Então, o que eu vou fazer hoje, obrigatoriamente, vai ser trabalhar nas duas encomendas. Eu tenho que mandar mensagem para minha cliente mostrando o processo da encomenda dela, de como que tá até agora. E eu tenho que continuar a encomenda do meu outro cliente, que essa encomenda não é tão grande, por isso que eu peguei duas ao mesmo tempo, só que eu não vou fazer mais isso. Mesmo que a encomenda seja pequenininha, eu vou dar um prazo de espera, porque eu fiquei muito atolada e acabei não iniciando no prazo que eu mesma planejei, que eu estipulei. Então eu não vou fazer mais isso, por mais que a encomenda seja tranquila de ser feita, rapidinho. Eu não vou atropelar uma encomenda na outra, né? Eu achei que fosse ser tranquilo, mas acabou que não está sendo. Aí eu vou mandar para minha cliente, vou mostrar para ela como é que tá ficando a árvore dela. Que essa árvore é bem diferente do que eu já fiz em toda a minha vida. Literalmente, eu não tinha feito uma árvore dessa. E tá sendo um grande desafio. E eu, além disso, né, decidi gravar um tutorial dessa árvore, sendo que eu nunca fiz. Gente, pior erro também que eu fui inventar nessa vida. Porque eu preciso de... Pra criar, eu preciso estar quieta, né? Aí eu olhando no espelho errado. Eu preciso estar quieta, eu preciso estar em paz. E quando eu gravo tutorial, eu preciso estar prestando atenção em tudo. E às vezes não deixa a criatividade fluir, né? Fora que eu tenho a encomenda de uma amiga minha também, que eu não consegui pegar direito, não consegui finalizar, porque é uma encomenda bem desafiadora. Não é uma encomenda fácil, simples de ser feita. É um colar de lua. E tá sendo brava de fazer. Mas eu gosto desses desafios, eu gosto de produzir, eu gosto de fazer. Eu espero conseguir editar esse vídeo aqui pra vocês hoje ainda, porque hoje é segunda. E eu espero conseguir editar esse vídeo pra postar pra vocês na terça-feira. Porque... eu quero dois vídeos na semana nesse canal aqui. Agora que ele tá começando a engajar, agora que tá começando a pegar visualização, a galera tá interagindo um pouco mais, tá chegando gente. Então eu não quero faltar esse compromisso, sabe? Eu gosto desses momentos assim com vocês. Então agora que tá dando certo, porque uma hora eu pretendo parar com outro canal, esse canal aqui já tem que estar... ao mesmo nível do outro, né? O que eu vou fazer hoje é isso. E eu tenho que voltar a organizar a minha semana no calendário, porque eu tô ficando desse jeito, sabe? Perdida, com preguiça, justamente porque eu não me organizei previamente, eu não planejei a minha semana. Sempre que eu planejo a minha semana, eu não preciso nem pensar, eu só pego e faço... Sabe? Porque se eu ficar pensando muito no que eu vou fazer, acaba me dando preguiça e eu não faço nada. Ou às vezes eu fico, nossa, eu tenho muita coisa pra fazer, muita coisa, muita coisa, muita coisa. Aí passa o dia e eu não fiz nada. Só fiquei pensando. Aí dá aquele curto-circuito, né? Aí eu prefiro planejar as minhas coisas antes, porque daí eu divido, né? Eu falo, ah, beleza, hoje... eu tenho isso aqui pra fazer, amanhã eu tenho aquilo ali. Ah, não consegui fazer isso aqui hoje, dá pra encaixar amanhã ou dá pra encaixar no outro dia. E assim fica mais fácil pra eu me entender. Agora, como eu tô fazendo do jeito que eu estou fazendo agora, que é não estar planejando a semana, acaba me dando uma preguiça maior, porque eu tenho que ficar pensando muito
no que eu vou fazer. Tenho que organizar muito a minha semana. Da cabeça, né? Aí acaba que satura, que esgota. Aí eu fico com mais preguiça ainda. Mas eu não tenho o que fazer. Eu já tomei meu banho, agora eu tô passando uma maquiagem aqui pra me animar. Pra eu parar de preguiça. Pra eu parar com esse negócio. Que o tempo passa e não espera a gente, não. Então não dá. Tem que entregar as encomendas dos meus clientes, que eles são uns amores. E já tá sendo produzida, né? E é isso. O que eu mais tô preocupado são com as encomendas, né? Quem quiser conhecer um pouquinho mais do meu trabalho, é só ir lá no Instagram, Morarte, minha loja de macramê, tá? Colares, pulseiras, filtro dos sonhos, tudo que você quiser, você consegue encontrar lá, encomendada, e encomendar e personalizar, tá bom? Vai lá, me manda mensagem pra gente conversar sobre isso aí e produzir a sua encomenda. Agora eu vou pegar um batom, será que tá aqui? Acho que eu vou pegar esse mesmo, já que tá aqui. E vou... Tá acabando. E vou... Porque eu usava esse aqui, ó. Porém, já acabou. Aí eu faço de blush. Só que eu não curto muito esse aqui, não. Esse batom. E ele como blush. Porque ele fica puxado pro rosado. E eu gosto mais do efeito salmão. De um pêssego, né? Uma coisa assim, menos rosa. Eu acho que combina mais com o meu tom de pele, meu subtom de pele, que é quente. Porque quando eu passo esse aqui um pouquinho, ele puxa pro rosado e eu não curto muito. Já o outro que eu tenho, ele é um canela. E eu sou apaixonada por ele. Bom, gente, enfim, o que eu tenho pra fazer hoje é trabalhar nas duas encomendas, mandar mensagem pros clientes, mostrar como é que está a encomenda deles. Eu tenho que lavar minha roupa do estágio, que é de amanhã. Eu tenho que lavar a roupa hoje até umas 3 horas, 2 horas da tarde, assim. Mensagem, trabalhando encomenda, lavar roupa. Tem que gravar vídeo, tutorial, se eu conseguir. Eu tenho que conseguir, cara. Eu tenho que gravar esse tutorial, editar hoje ainda pra postar amanhã. E eu vou ver se eu consigo editar esse vídeo pra vocês e postar amanhã também. E é isso. Bom, não sei se esse vlog aqui vai ficar com um monte de vlog incluído, provavelmente sim. A minha semana de provas foi muito legal, fiz a última apresentação, que foi um teatro. Deixei uns pedacinhos aí pra vocês verem como é que foi. E é isso, gente. Finalizei todas as minhas provas, tudo muito bem. Consegui aumentar o meu... coeficiente de rendimento. Semestre passado eu finalizei com... Ficou assim, eu não consegui entender muito bem, mas ficou uma média de 7,3 a 7,8. Agora com certeza eu aumentei. Eu acredito que eu vou ficar com no mínimo uns 8,5 a 9 de coeficiente. Então pra mim já melhorou, porque abre possibilidade de eu fazer um intercâmbio. E é isso, gente. Eu vou aqui adiantar a minha vida, vou pentear esse meu cabelo. Eu vou trabalhar e mandar mensagem para meus clientes.